El viaje acaba aquí. Una gran arena alfombrada de sangre. Un gigante muerto. Un precio pagado y saldado. Mas antes de que el rey ayude al jinete, deberá reunir a su corte de los muertos. Que fala aqui o Kotoro Itokiri. Vamos continuar de onde nós paramos? Então vamos lá, galerinha. Bom, galera, eu resolvi deixar em espanhol, porque fica mais próximo do português também, e espanhol é bem mais legal também. Não foge muito. E a gente tá tentando expandir o canal, né? Então, vou deixar em espanhol por enquanto. Chegou mais? Cura. Tá na defesa, hein? Bem difícil, hein? Bom, como eu tava falando, galerinha, eu resolvi deixar em espanhol porque a gente tá tentando atingir o canal aí pra vários públicos, né? Então, alguns jogos vão ser em inglês, alguns jogos vão ser em espanhol. Então, é isso aí.
Vamos curtir o jogo aí. Não posso. Ah, sério? Ok. Não. 10 de arcano, 17 crítico e resistência. Olha, é bonito, hein? Bonita ela. É, mas defesa. Estamos muito aqui em... Arcana, defesa e arcana. Essa que me dá o que mesmo? Essa que me dá 50 de defesa e 10 de arcana. Tava dando 14 de força, né? Bom, vamos continuar com essa por enquanto. É bem bonita. Beleza. Ora. Então, isso nós já mexemos. Voltamos pra cá novamente. O que será que eu tô esquecendo, hein? Tem aquela ponte lá embaixo. Deixa eu ver, né? Aquela ponte lá embaixo. Já foi.
Tá, voltamos aqui. Tá, nós fomos ali. Aqui não tem nada. Parece que tem alguma coisa, mas... Eu não entendi por que que pediu pra voltar. Será que eu não tô vendo? Cara, não tô entendendo por que que tá me pedindo pra voltar pra cá de novo. Exploramos aqui, ali. O que mais está faltando? Ah, aqui não tinha vindo não. Beleza. Então vamos guardar. Ok, relíquia. Estundote. Gosto, né? Sei não, hein? Deixa eu esperar aqui. Não, salve. Vamos. Oh, mas nós estamos? Nós estamos com esse aqui. Probabilidade crítica e da por execução e da executar. Beleza. Menos 50 custo de ira. Tá, nós estamos com dano crítico, moedas encontradas. Ainda não é bom. Tá, vamos lá. Confiaba en que un campeón se alzaría contra la corrupción. Y tú has llegado lejos, jinete. Lástima que tu viaje termine aquí. Thank you.
vamos. No puedes derrotar. Legal. Nessa aí. Isso, eu desviei, né? Mas não sei por qual motivo da galáxia ele não... Só não morri, galera, por causa da dessa luva e por causa da espada brilhando, porque senão não ia dar pra ver nada. Até completamente escuro. Vamos ver que arma foi. Probabilidade crítica, veneno agudo. Essa nova tá dando o quê? Vida por causa da morte. Deixa eu ver como é que ela é. É. Tá, mas vamos. Vamos usar a outra. Só pra nós recuperar a vida. Vamos tomar um tapa aqui, já era, né? Thank you.
algo. Beleza. Tá, vamos dar uma olhada no mapa. Tá, agora como é que não vai fazer pra sair? Vamos ver se dá pra usar o Flash Trevo. Nós temos que ir pro Senhor dos Ossos, né? Loja dos Ossos. No me lo esperaba. Ok. Pronto, movimento. Por favor, echa un vistazo. Olha essa aí. Ira, habilidade crítica, execução. Ah não, isso aqui é vender, né? Eu quero ver o que tem aqui pra nós. Túnicas. Essa tá bem melhor, hein? Tá, vamos comprar cura, né? Guardado durante horas. Quero. Tá, vamos comprar mais uma. Tá, vamos. Vamos vender essa. Ele vai me dar em ouro? Não, vou juntar um pouco mais. Tá, vamos. Vamos salvar. Thank you.
vivido demasiado tiempo descuidando vuestro deber. ¡Ya no te necesito! ¿Qué es esto? No me gustan los juegos. Ellos me fallaron, pero tú te has ganado mi gratitud. Te enviaré con alguien de mi reino que conoce el camino al Pozo de las Almas. Pero antes, debes enfrentarte a unos demonios. Ya me he enfrentado y matado a muchos. No como estos. Hay un gran poder contenido en ese amuleto. Solo tu vergüenza evita que se libere. No me arrepiento. Puedo ver bajo tu piel donde se libra la verdadera batalla. Ok. Parque Almas. Jinete, ¿qué te ha contado el Señor de los Huesos? Supongo que tu rey cumple con su fama, ya que no con sus tratos. El rey muerto te da permiso para entrar a la ciudad de los muertos. ¿A quién busco en la ciudad de los muertos? Deberías preocuparte más por quién te está buscando. Respóndeme, espantapájaros. Decírtelo sin más no tiene gracia. Entonces no hables más. Yo en tu lugar vigilaría mi propio cuello. ¿Qué encontraré en la ciudad de los muertos, aparte de más cadáveres? Algo mucho más valioso que carne y huesos. Almas, jinete, de todos los reinos bajo un sol moribundo. En la ciudad se purga su vida pasada para que puedan atravesar el pozo y renacer. Muchas almas no sobreviven a la purificación. Algunas enloquecen. Y unas pocas incluso consiguen romper sus cadenas. Ok. Esse é nosso objetivo. A nossa estátua e a outra versão nossa. Ah. Ok, entendi. Olha como é que tá. Ah, então de partir minha alma em dois. Ok. Cidade dos Mortos. Thank you.
Cura é bom, né? Vamos testar essa. Você vai ter problema, né? Ou defesa, hein? Segurou a defesa até na última. Tá ali. Tem uma parte ali. Espera aí. Livro dos mortos. Beleza, vamos usar parte almas.
De novo, né? Ok. Beleza, vou usar. Vamos ver. Moedas. Defesa. Não. Não. Não é. Thank you.
Deixa eu só tirar uma dúvida aqui. Quando eu girei, eu não vi se quando eu girei que dali abriu também. Tá, deixa eu... pensando aqui, é fazer isso mesmo. Beleza. Empurrar, não? Ah, saquei. Thank you.
Deixa eu ver se tem alguma passagem aqui. Ah, tem escondidinho, né? Mas tem. Beleza, vamos melhorar a habilidade aqui. Guardião enfurecido. Os meus espíritos estão... Uma dúvida aqui. Ah, automatismo. Não. Era passiva. Chave de esqueleto. Ali não tem mais nada. Pra cá mesmo. Deixa eu ver aqui. É engraçado, aqui eu caí aqui de novo. Thank you.
beleza. Livro dos mortos. Vai descer lá de novo. Ah, eu acho que entendi. Acho que entendi, entendi, entendi. Nada ali. Dá a parte de subir, mas não. Alguma coisa. Ah, aqui, ó. Beleza. Engraçado, aqui vai subir de novo, velho.
vamos. Gente, já que ali tá trancado. Ixi. Deu uma bugada, hein? É, tá, é aqui que eu tenho que vir, mas... Trancado. Pra lá nós foi, pra lá nós também foi. É, eu acho que eu vou deixar aqui. Aí a gente continua no próximo vídeo. Eita, galerinha. Turu Hitokiri. Tem Niki. Falou, o que mais? Fui.